Alô, alô, gente, boa noite. Tô chegando para mais um Cidade Alerta Rio. E eu tô voltando de férias com este presente para vocês. Estúdio novo aqui na nossa Record Rio, o estúdio do Cidade Alerta Rio, que vai trazer a partir de agora as principais informações da capital, da Baixada Fluminense, de Niterói, São Gonçalo, do nosso interior. Então, vem, vem comigo ficar bem informado. Antes, porém, aquele momento especial, a oração com o bispo Marcelo Crivella. Boa tarde, bispo.